Oi pessoal, tudo bem? Eu tô aqui hoje para mostrar para vocês como fazer cachos sem usar chapinha, sem usar o Babyliss. Vocês estão vendo aqui meu cabelo, eu fiz cachos nele, ele tá super cacheado. E para isso eu não usei nenhuma fonte de calor, não usei chapinha e também não usei Babyliss. Durante muito tempo eu fiz cachos no cabelo fazendo com chapinha, né? Você pega e vira as pontas do cabelo. De uns 2 meses pra cá, eu comecei a fazer com Babyliss, mas eu notei que usando Babyliss em média 2 vezes por semana, minhas pontas estavam ficando muito danificadas, muito ressecadas, espigadas. Então, eu procurei na internet e aprendi um método de como cachear o cabelo sem usar fonte de calor, ou seja, sem danificar o cabelo. E para isso é muito fácil. Se eu conseguir fazer, vocês também vão conseguir fazer. Para isso, basta vocês comprarem bigodinhos flexíveis desses aqui, ó. Eles vendem em qualquer loja de material para cabelo, lojas de cabeleireiros, e custa muito barato. Inclusive, vocês podem comprar até no supermercado mesmo. E vocês vão precisar também de mousse. Essa mousse que o pessoal usa para cachear cabelo mesmo, vende em qualquer supermercado ou lojas de material de cabeleireiro. Então, vou mostrar para vocês como fica. Então, pessoal, para começar, vocês vão separar metade do cabelo em duas partes assim. E aí vocês vão começar a primeira parte, vocês vão fazer aqui essa primeira parte. Vocês vão agitar primeiro. E vocês vão colocar uma quantidade como se fosse uma bolinha de mousse. Aqui mais ou menos essa quantidade dá para metade do cabelo. Vocês vão aplicar principalmente nas pontas, que é onde a gente quer que fiquem os cachos. E aí vocês vão pegar o primeiro bigudinho, vocês vão separar aqui uma parte do cabelo. O cabelo fica assim murchinho porque ele fica como se fosse molhado. E aí vocês vão pe pegar tipo essa mecha aqui. Deixa eu ver. Ela tem mais ou menos 2 dedos de largura. E aí vocês vão enrolar o bigudinho nela. É importante, pessoal, pegar do começo aqui. E aí vocês vão enrolando, mas vocês não enrolam todo na ponta do bigudinho. Vocês vão enrolando no bigudinho inteiro. Isso é importante de fazer, porque aí os cachos ficam mais bonitos e mais abertos. E aí quando você enrolou a ponta, você pega o bigudinho e vira ele pra cima e fecha assim, ó. Vou mostrar mais um pra vocês. Que mais ou menos uma mecha de 2 dedos. E aí vocês enrolam o bigudinho. Enrolou bem aqui na ponta. E aí você vai assim enrolando no bigudinho inteiro. E aqui, quando vocês terminarem de enrolar no bigudinho inteiro, como vocês estão vendo aqui, ficou só a pontinha, vocês vão pegar e virar essa ponta pra cima. Mesmo processo. E aqui, como eu já terminei uma parte do meu cabelo, a metade, eu vou colocar a mesma quantidade de mousse para a segunda parte. E que o mesmo esquema que vocês já sabem.
Então, pessoal, tá pronto. Depois de eu enrolar toda a minha cabeça com o bigudinho, então eu aguardo mais ou menos entre 1 hora e meia, 2 horas, eu retiro com cuidado. Eu vou aguardar esse tempo e depois volto aqui para mostrar para vocês o resultado. Até lá. Então, pessoal, depois de mais ou menos 1 hora e meia com o bigudinho no cabelo, eu vou tirar ele. Eu vou tirar devagarzinho, vou abrir. E aí vocês tentam desenrolar devagar do cabelo para não quebrar os cachos. Vocês estão vendo aqui, ó, como já fica o cabelo cacheado. Vocês abrem. E aí vocês tentam devagar desenrolar para não quebrar os cachos. E agora do outro lado. E tá pronto o cabelo. Agora, se vocês quiserem o cacho mais aberto, vocês penteiam um pouco. Vocês podem pentear com as mãos mesmo. Mas o cabelo fica super cacheado. E tudo isso sem usar chapinha, sem usar babyliss. São coisas, com fonte de calor que podem prejudicar o seu cabelo. Podem ressecar e tal. Então, o cabelo tá pronto. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Um beijo e até a próxima. Tchau!